Muita com a banana, banana pelazinha. É, agora vamos. Vai dar maluco, né? Chinchão mangonha, toi lantonho, deila, jardim, toi, chum toi, oh, Angola. Chinchão mangonha. Chinchão mangonha. Olá pessoal, Sinchão, Tetka, Caban, Taila Antônio, Beija Xuntoi Dan, Venha Zoi, Beija Maria Dan, Katka, Tchó, Nauan, Nauan Toi. Vai, vai. Ok, Tinta Mangonha. Ok, hoje é dia 2 de 2024. Estamos a chegar agora do terreno novo. E Maria, já estou aqui. Estou a cortar já o peixe. Este é o peixe que estava na arca do doutor. A doutora já trouxe. Então, como já é hora de fazer o jantar, Maria está já aqui a fazer os preparos. Mas primeiro é cortar o peixe. Toi dan katka. Toi da katka. Ok. Ok, toi da katka. Katka. É muito. Queen, oi. Sim, tchau. Sim, tchau, ya. A Queen já tá nervosa. Queen, oi. Vai, Tinta Mangonha. Tchau, Tela Queen, Xingai. Toi la Queen Xingai. Tchau Tela Queen Xingai. Olá, tchau Tela Queen Xingai. Ok, tchau Tela Queen Xingai. Ok. Então, mangá, tchau Tela Queen Xingai. Já estou vendo com a mamãe pra fazer o peixe pra mim também aprender. Ok, pessoal. Beijo lá, Moitamzi. Tchau, mangóia. Tchau Tela Queen Xingai. Tá sentindo que é frio? Então fica mesmo com o teu pano, mas depois pode subir já, vai já ali em cima, já. Cunha, oi. É. Fala xinganha. Aqui tá a mamãe que tá fazendo um molho que ela escolheu com família. Ok, pessoal, aqui temos a panela de tomate já. Bem lá, cachorro. Tá com. Cunhei, não direi. Vai fazer o quê? Muita com a banana, banana pelazinha. Ok, agora vamos já descobrir o peixe.
Ok, sim. Agora aqui temos a rama de batata. Também vamos meter em cima. Ok, agora vamos tampar um pouco. Aqui está saindo. Acabou de encher o bar de água. Ok, pessoal, veja choi moa. Agora aqui é chuva, como eu já falei na língua vietnamita, veja choi moa, agora está chovendo. Vamos lá ver, aqui temos a água escorrendo de longe e temos a nossa lâmpada ali aberta. E a Maria que já acabou de bater o fumo, então também vamos ver, mas as crianças estão a ver bonecos. Ok, pessoal, né? Aqui estão as crianças assistirem os bonecos. Os bonequinhos que eles gostam, não é, Tony? O boneco está a cuidar, né? Mas você tem que começar a meter aquele que ele fala a língua vietnamita. Já, Fátima. Então, pessoal, aqui Maria está servindo, mas a chuva não está parada. Está batendo muita chuva. E aqui temos o fundo de milho já, num prato, mais um outro prato aqui. Então ela meteu nesta tigela, banheira pequena. E está servindo molho. Ok, pessoal, aqui a chuva está batendo muita, muita força mesmo. Ela não está parada. Já estamos por aí uma hora e meia a chover. Mas a moto veio para moi fut choi mua. Ok, e não está parada. Ok, como vejamos, chuva mesmo não está a parar para nada. E... Simão e Mangonhã. Ok, pessoal, as crianças já estão comendo. Beija, Chacon, Dan, Zoi, Antoi. Ok, pessoal, chegou a minha hora de me ajustar. Beija, Toi, Lan, Zoi, Antoi. Beija, Ka. Beija, Kachua. Beija, Lai, Kwai, Tai. Pessoal, já vamos me ajustar. Agora mesmo comer, conforme as crianças estão a comer. E hoje é um prato mais, que é o peixe do calulu. Nove abacates. Su é número. Moi, dei, número 10. Número 2.
Sou mãe. Então, pessoal, aqui as crianças já, todo mundo já acabaram de jantar e as crianças estão a realizar uma aula de contagem, aula de Vietnã, uma aula vietnamita. Ok, pessoal, aqui já terminamos de agostar e as crianças estão a ver um pouco de boneco e também estamos a repousar, porque terminamos de jantar agora. Depois do repouso, Maria e o Antônio vão levantar e vamos tratar do banho. Depois do banho vamos dormir. E vamos ver amanhã como nós vamos acordar. Então, pessoal, conforme a Maria já disse, depois vamos tratar do banho. Esta aqui é água para banhar. Nós vamos misturar com água fria, porque o clima nessa hora já está frio, muito frio. E como vejamos a chuva, porque bateu, está sempre a chover, mas lentamente. E parou ainda, mas depois, daqui a pouco, ainda vai aumentar mais. Porque ela está a fazer chove e para, chove e para. Então, as crianças estão a assistir vídeos de Vietnã em boneco, vídeos de contagem, de falar. Ok, pessoal, aqui já estamos o boneco de falar no ar de Vietnã. E estás a aprender lá, like? Já aprendeste lá uma coisa? Abri tu fala, que? Número 2, é que? Língua vietnam. Fati, tira o dedo da boca. Fati, fala. Número 2 da Vietnam é que? Dami, aprende o que? Você aprendeu que tipo de número? Número o que? Fala a língua vietnam. 2, 3, 8, 8. Meu nome? Nam Kwa Swai. Nam Kwa Swai. Sou Sao. Nam Kwa Swai é que? Nam. Nam. Bye. Número 8. Só também número 8. Qua bo é abacate. Shin é 9. Moi. Moi quarão. Quarão é a fruta. Moi é 10. Entenderam? Metem da pausa. Pausa só. Yeah. Ele tá falando somot, sohai. Somot. Mostra ainda ali o sohai. E o sobon. Sonam. Mostra o sonam. Aquele é o sobon. Aperta a lapa. Ok, pessoal, nós já saímos daí da cozinha, porque também aí já tem muitos mosquitos, porque as lenhas já estão apagadas, já não está a fazer fumo. E viemos aqui no quarto, estamos aqui no quarto das crianças.
que as crianças estão aqui. Eles vão sempre aprendendo um bocadinho quais são os números. Começar a falar nome de números, ou não? Sim. Então tem que aprender já. Sou ba, sou bon, sou nam, sou sa. Vamos parar ali. Sou mot, sou hai, sou ba, sou bon, sou nam. Número um é só o quê? Mot. Estão a entender bem, né? Mot, hai, ba, bon. Bon. Nam. Nam. Esse aqui. Somot. Somot. So hai. So ban. So bon. So sao. Nam. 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 Sao é o que seis. Vamos escutar ele falar sao. Sou bai. Sou tam. Sou chin. Sou mãe. Entenderam bem? Sim. Esse aqui? Sou mot. Sou mot. Sou mot. Sou mot. Número 1. Sou hai. Sou ba. Então, agora vamos ver mais. Espera, ele vai repetir. Mãe quadrão. Quadrão é a fruta. Sou mot. Sou hai. Sou hai. Sou ba. Sou ba. Sou bon. Sou nam. Sou sao. Sou bai. Sou tam. Sou chin. Sou mười. Sou mười. Sou mot, sou mot, sou hai, sou ba, sou ba, sou bom. Repetir. Sou hai, sou hai, sou bom, sou bom, sou tam, sou mot, sou mot, sou hai, sou hai, sou ba. Sou bon. Sou mot. Sou hai. Sou ba. Sou mot. Sou mot. Sou mot. Sou hai. Sou hai. Sou ban. Sou ban. Sou nam. Sou sao. Sou bai. Sou tam. Sou tam. Sou chin. Sou mười. Sou mười. Entenderam bem? Sim. Quá sai. Quá sai. Số 6. Số 6. Bây giờ Quỳnh đang ngủ rồi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
Bây giờ là hai mươi một giờ. Bây giờ chúng tôi đi ngủ. Ok, então por hoje é tudo. Regatlai, vamos amanhã.